Era um bocadinho, é chulé. Mas não é esta arma que eu quero, pá. Quero experimentar esta arma nova. Qual? Não sei. Olha, para que é que tu andas com essa merda das munições? Depois não dás munições a ninguém. Hã? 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 Caralho. Como é que está a nível de squad? Pois, né? Pois, claro. Para de disparar, meu. Faz-se. Vê bem qual é a tua arma nova, caralho. Olha, estão bem aí com esse gajo a dar-te um tiro nos cornos. Ai, Jesus, parece uma bola a saltar. Que perdemos? Uá. Bora pá. Aqui um gajo. Mataram-me, caralho. A matar em ti. Foder em ti. Se me foderem, fode-te a conseguir, caralho. Foi um sniper. Está ali ao fundo. Mata-o. Está escondido atrás da rocha. E dá a mão. Foda-se, a sério, meu. Estas ligações do crânio, este jogo. A sorte é que estás. Ei, a filha da puta, tem outro. Ui, está aqui outro. Preciso de vida. Ou não? Está aí um gajo à frente, morri atrás de ti. Estás muito longe, meu. Se eu vou para aí, morro logo. Ui, tantos muitos! Foda-se! Está um gajo de 115 de ping na nossa equipa. Foda-se! E está em primeiro. Isto é estúpido. Aguenta, aguenta que eu vou levantar. Ah, já não consegui. Está muitos gajos aí. Spawn em mim. Sério, a granada está lá embaixo e mata-me. Foda-se. Ah, que traste, acho eu. Ai, quando disseste que eu estava a levantar. Ainda não mataram um gajo aqui. Mas as putas das casas são rijas, não querem foder-se com o cara de rock. Oh, foda-se. Eu estou a captar o ar. Mas eu não. Um gajo no cimo da igreja. Torre. Shoti! Foda-se, tinha que ser. I need revive! O que é que estás com um peixe?
Ai, nunca estás ao pé de mim. Ver os objetivos. Os objetivos. Até esta merda com o erro do spawn. Foda-se. Ah, cabrão, estás quase morto. Ah, mas estás a brincar? Sem munições. Que estupidez, meu. Foda-se. Onde é que estão aí gajos, meu? Esta merda acaba com as munições neste instante. Matei o gajo, matei. Foda-se, tem poucas munições. Aí, estava um gajo foda-se. À frente, meu. Foda-se. Muito poucas munições. Esse! Bem jogado! Ou não? Consegui fazer revive duas vezes seguidas. Enganei-me, saquei do rocket e matei o gajo. Há um gajo na janela. Há um gajo na janela. Há um gajo na janela. Atrás de ti, caralho. Foda-se. O outro a fazer revive. Um gajo vai te parar, yeah. Caralho. Olha para isto. Foda-se. Caralho, meu. Matar uns gajos na casa, cara, por acaso. Acho que sim. Acho que não. Acho que não. Foda-se esta merda, descarrega as balas no instante. Tá certo. O gajo não existe. Caralho, mas a merda do som, foda-se, esqueci-me de desativar sempre. Não é desativar, é fazer permitir, caralho, para sempre. Esta merda grande, mas foda-se. Só não avança. Esta merda. Poucas balas, mano. Para o B. Direito. Casa. Entrou um. Sei, caralho, matei o que estava a reanimar esse. Dá-me vida. Tem um. Não dá revives. Outro, matei tanto. Olha lá o outro. É, caralho, estavam deitado nas escadas. Puta que pariu. Os gajos lá em cima não os matam, mano. Como é que é possível? Está certo. Os meus rockets não arrebentam paredes, ó, caralho. Faz, não entendo. Não entendo aqueles conas lá em cima e não mataram os gajos. Segura-me, mano. Foda-se. Arma é porreira, mas o gajo tem que andar sempre a fazer reload. Já estou aqui, gajo, não vê. Onde? Lá dentro, pelo menos um. Dá-lhe um critical. Granada. Matei, um. Está lá outro.
Preciso revive, caralho! Onde é que tu estás? Olha cá dentro, vamos fazer revive! Que fodido! Foda-se! Boa que mim, caralho! Aí, olha, olha, pé de mim! Ah, caralho! Foda-se, tu queres me avançar por quê? Ui! Tá certo. Vamos lá, dois. Foda-se. Tem dois, olha, ao pé do meu corpo. Estão dois. Um aí à frente. Está a fazer revive. Mata agora, caralho. Foda-se, estás a fugir, meu. Ai, que conas. Matei, caralho. Já os matei. O outro fugiu. Rápido. Está atrás de um. Foda-se. Esconde aí. Aí nesse canto. Pronto, já cá estou. Bora. Foda-se. Nem dá hipótese, meu. Um gajo fugir nem nada. Uma granada, caralho. Ah, caralho, não tem granadas. Já acabei com elas. Nossa, um caralho. É que eles continuam lá em cima, no telhado, e não matam os gajos que estão cá em baixo, meu. Foda-se. Foda-se. Sempre a carregar para meter vida, meu. Foda-se. Olha para a merda desse rock, já estou 11-6. Caralho, porque é que não aguentaste? Tu me levantei, chegaste aqui. Vais lá levantar. Ah, caralho, foda-se! Ei, matamos os dois. O gajo está a fazer a animação de subir e mata-me. Foda-se, que estupidez! Estás a subir, não devias poder disparar. Mas dá. Oh, Conas, anda cá, Conas. Conas, muitos Conas. Isso! Foda-se, caralho, também era assim. Ai, o caralho, fodido com esta squad. Bora lá. Foda-se. Só foi para os saltos. Obrigado pela vida, hein? Obrigado. Deste. Viste saltar o muro e deste-me vida. Como se eu nem sequer estou do lado do muro? Eu vi-te saltar, caralho. Era um coelho. É. Estes gajos da nossa squad é muito amigo, meu. Foda-se. Passa por um gajo, ó. Vamos lá. Foda-se. Cara, eu estava a levantar. Eu sei. Não conseguiste, nem tentaste. Nem tentei, foda-se. Estúpido, é um gajo nem consegue fugir, meu. Um gajo recebe logo um hit e morre logo. Manda esse. Já está com o Ctrl B. Vamos ao C. Chip, potato. Grenade! Mas porque é que foi essa merda, cara? Epá, os meus rockets. Ah, vá lá, finalmente arrebentou uma parede. Foda-se. Pronto, já tenho umas quantas portas abertas. Foda-se. São coelhos. Ah! Aia! Foda-se! Revive! Eu não
voz nada. Aí eu morri. Aí é 11-11, foda-se. Era aquele cara ficar um bocadinho mais acima e um gajo se calhar conseguia uma squad. Houve squad. Foda-se, está do lado dentro da casa. Visto. Não. Eu sei que mandaste uma granada. Uma granada das grandes. O gajo de botão ficou no cantinho. Eu estava a fazer reload. Eu, pronto, não vou ter tempo. Saquei do rocket. Pum! No focinho do gajo. Oh, não morrem bem, morrem mal. Foda-se. Granada! Não, isto é rocket. Foda-se. Eita aqui! Foda-se. Quando eu morri primeiro andar está lá um gajo. Levanta-me antes de irmos lá matar o gajo. Está atrás. Está morto? Levanta-me. Calma. Tom, I'll fix ya. Ana Nina, levanta. Rabinho lindo. Oh gata, está quieta meu. Foda-se, deixa-me puxar casaco para aqui. Assim. Para o B. Dar vai, estamos a perder, cara. Está um à frente, está um à frente. Foda-se, está arma. Vamos lá, 4, 5. Está arma, tem um recolhe. Um down. Morri. Estão para aí uns 6 lá. O gajo fez uma estacionária. Vou chegar. Cá dentro. Ui, está cá um gajo. Morri. Vem! Mete fumo, caralho! Podes foder! Já sei, já sei capturado. É meu, a sério! A sério! Vira-se para trás, mata-me instantaneamente, foda-se! Bora caralho, deixa ser preguiçoso caralho! Oh caralho! Foda! É que te foda! Vamos a qual? Está morto! Primeiro! Ah, aqui um! Foda-se meu! Olha, sou nível 25. É para mim. Sou o maior. Ora. Ah. Marchou. Agora vou. Ih, caralho. Uma barricada. Caralho. Saquinhos de areia. Castelos. Quieto. E esta merda está cheia. É meu, foda-se, caralho. Não morri, está um atrás de carro. Ei, agora é que disse que eu não agora é que eu digo, estavas muito antes de me dar revive. Não venhas com merdas. É sempre a mesma merda. Foda-se, olha, estamos a levantar. Então, se for a ti, a mim, agarram-se. Vamos cheirar que vai jogar isto hoje. Então. Então, estamos a fazer o update a 300 capas.
Bem bom. Já reiniciaste isso? Tá. Estou a do 3 vezes. Foda-se, morri no B. Most Season Land está a sacar a 700 capas. Bela net, tu tens. Foda-se, filha da puta, meu. Não tem nada a ver com a net, isto tem a ver com a merda de servidor da EA. Oh, a net. Até caralho! Dá-me vida! Outra vida, foda-se! Para você! Já estão em gajo! Caralho, só matei um, está lá outro! Aí, eu estou 19-15, meu! Foda-se! Está cheio de sangue nas mãos, com caralho! 15 mil, foda-se. Choramento e luta mais, anda. Abre aqui uma passagem, caralho. Abre essa merda, olha aqui a passagem, estúpido. Já abri, caralho. Foda-se. Sim. Mas abri mais porque és gordo. Vamos lá. Vais ficar preso. Aí temos lá à frente. O que é que eu estou a ouvir? É, 91 dito. Espetáculo. Isso. E a bacana, despacha-te a levantar-me. Uma merda. Despacha-te. Ih, o cabrão conseguiu levantar toda a gente. Olha, gajo à esquerda, na rocha, atrás da rocha. I'm fucking dying. Foda-se, ó cabrão, passa por mim, não me dá res. Isso é que é uma squad, caralho. Isto é squad, está-se a portar muito bem, meu. É um gajo especialista. Só falta é gajo para dar munições. Levanta-me, caralho. Isso, boa. Isto está aqui numa squad, caralho. Ainda não sei muito a ver a squad. Chegar lá. É que o gajo está, caralho. O gajo está para aí, que eu dei-lhe com os tiros. Eu ouvi o gajo, mas não consigo perceber onde é que o gajo está aí. Ah, já está cá. Cuidado, está aí uma coisa! Uma que, caralho, obrigada. Depois de ter pisado, hein? Tem um? Acho que mal um burro, cara. Um aqui, gajo. Está ali. Na outra casa. Mateis. Não estás nada, está aqui, caralho. Tem um aqui. Casa à minha frente. Está down. Está aqui um ao pé. Olha aí, dentro da casa. A arma é boa, mas tem um recall maluco e tens de sempre fazer recall. Levanta-me, caralho. Recharge. Levantou o outro. É que tu vinhas, caralho? Na igreja. Aí à frente. Foda-se. Fumo, meu. Mete fumo. Não tenho fumo. Foda-se, isso é fundamental para levantar gajo. Vês, meteram fumo e levantaram o pessoal todo. Agora vamos assim, anda assim. Qual é? Estamos aqui a ver, pá. Filha da puta. Vou capturar. Estão aqui os gajos.
Ih, esta merda não tem escadas lá para cima, meu. Agora vamos à Similar. Calma, estou aqui, gajo, não vê? Um down. Outro down. Já te levanto, amigo, calma. Ou não, se calhar não te levanto. Já o levantei eu. Bem jogado. Voltar para trás, foda-se. Ei, com caralho, mano. És maior. Help me, someone! You gotta help me! Vou te levantar. Ai, uma granada, sai de. Fame. Ei, com caralho, como é que vamos perder esta merda se estamos sempre a capturar mil e a matar? Foda-se. Ah, cabrão! Está aqui, o gajo está aqui nas escadas. Mato. Mato, ainda nem cheguei lá, calma. Vou fazer. Está cá o outro. Ah, e o outro até mandou um voo. Jesus. Eu não entendo, o gajo virou a esquina, mandou-me um tiro, matou-me logo, foda-se, eu descarreguei o carregador. Razia com caralho. Ah, filhos da puta. Foda-se, a nossa squad está toda em primeiro, ou Miller? Ah, o quê? O outro gajo está em último, quase. Agora podíamos ter sido a melhor squad, mano. Cabrão. Foda-se. Toca o botão pessoal todo, caralho. Mas chegaste a deixar perder tudo, meu. Foda-se. Vai para o ar, vai para o ar. Foda-se. Tem moço que tu és, já viste? Vais buscar, vais matar um gajo, meu, foda-se. Não, ia levantar o gajo. Não ias levantar nada, eu estava a ver. Ia com caralho. 33-7. Era tanto a ponto. Foda-se, pontos como ao caralho que eu recebi não sei do quê. Caralho, subi a arma. Já vai nível 3. Subi 3 níveis da arma, foda-se. Mal peguei nela. Killer, andas ou não?
Acho que saiu. E o Dragon não vem? Deve estar a trabalhar. Já que é assim, caralho. Filho azul. Anda para o Discord. Objective Tesla is now ours. Now we have no steel, Leute. We need to capture and hold as many objectives as possible. Falta sempre também. Eu vi ali um gajo. A impressão não, vi mesmo. Ok. Muxixito de vida, muxixito de vida. Traste aí vida, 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 puxa vida. Quieto! Era a essa que está sempre a disparar, caralho. É tudo? Não. Até o som está em loop. Ficou borrado. É, loop, caralho. Está ali um gajo à frente. Dois. Mata. Três. Foda-se, morri. Oh, merda, enganei-me. Foda-se! Dar em vida é que está de grilo. Já vou dar um médico. Sei. Para hoje. E vida atrás, tenho que mudar o caixote. Foda-se, mano. Já te mudava essa merda. Que arma é essa que tu tens, caralho? Bom, é arma, coisa e tal. Até amanhã. Até amanhã. Diz lá que arma é essa, caralho? Sei lá, caralho. É uma arma. Olha que merda. Foda-se, é instantâneo, mano. Isto é do caralho. Revive! Está aqui um gajo ao pé de mim! Revive! I need a revive! Revive! Cabrões! E passa um por mim e não faz revive! Eu estou fodido com estes caralhos. I need Hilly! Para você. Não vejo comigo, caralho. E aqui atrás do Zulu. Bora, tu atrás. Já temos as posições. O Zulu não vem para a coisa porquê, meu? Não sei, fala com ele. Oh, Zulu, anda para aqui que o chefe está farto de chamar! Eu sou o Boba Construtor para construir arame farpado. Vou fodê-los todos com ferrinhos no cu. Foda-se. Obrigado, Cié, por me ajudares. Foda-se. Estão lá no. A que é que tu foste sozinho? E que passaste comigo, pôs-te no caralho. Qual é a tecla que estás a usar para falar no jogo? Eu mudei as teclas. Qual era a original, não tem? Sei lá, olha que merda, meu. Ainda não matei um gajo. Vês? Ai, o caralho, que a faca não funciona. Caralho do machado está estragado. Isto estava em primeiro, meu. Foda-se. Isto é o que faz não andares comigo, caralho. Não matas nenhum e eu estou farto de morrer. Foda-se. O gajo precisa de um médico, já tem. Foda-se, a sério. Se podem morrer.
isto onde estou lá. Ah, vamos. Vamos ao B. Não, vamos ao, vamos ao, vamos ao. Deixa eu ir para aqui e deita-te. Foda-se. Zozulo para me levantar, caralho. Fala, olha que merda, já tiveste tempo para ir ao menu e coisares. Pois é, a cena do VoIP. Ai, o caralho. Procura! Qual é? Deixa ser malandro. Opções. Mas eu tenho a cena do VoIP assim. E há uma tecla chamada assim? Foda-se, meu. Já estamos a perder outra vez, foda-se. Tá quieta, meu. Para quieta. Foda-se. Nada, nós vamos morrer. O cara com tanta granada. Não mato ninguém e ainda me fodem com granadas. Só fumo. Ui. Onde é que giro? Onde é que eu mudei o ciclo das balas? Ah. Ok. Ah, mas vai te foder. Sié! Para hoje! Sié! Eu estou fodido. Estás-me a ouvir? Não, estou... Anda para aqui, caralho! Estou quase a morrer, meu! Eu estou fodido contigo, mas há merda da tecla. Então, mas eu carreguei no L e não dá nada. Olha, fecha um peido. Foda-se! Sério, meu? Agora levanta-me, caralho. Ninguém me levanta. Ou B, foda-se. Foder. O quê?
Foda-se, meu. É muito agradável andar sozinho a capturar pontos. Larga uma merda da tecla, meu. Foda-se. Calma. Não é calma, meu. Estamos a perder esta merda daqui a mais por causa da merda de uma tecla, meu. Estás a perder 10 minutos com a merda de uma tecla, meu. Foda-se. Vai, caralho. Da obere Ziel dort, macht schon. É, já estamos com empatados, foda-se. Estou com caralho. Aber das Ziel dort nicht trödeln! Well done, we have taken objective Anton! Gute Arbeit, Soldaten! Was ist los? Granate, runter! Foda-se.
Miller? Então. Então o quê? Foda-se. Estava tão quietinho. Como é que eu estou a ouvir? Foda-se. É que eu vou-te levantar. Fumo. Não tenho. Já tiveste tempo para mudar essa merda. Dá para mudar dentro do jogo. E é 25:40, foda-se. Não? É merda da tecla. Ah, é culpa é minha. É, merda da tecla. Foda-se, cabrão, meu. E dei-lhe tiro na cabeça. Foda-se, puta de arma. Vantagem. Não sabes-me olhar para o cu. Oh, a tua cozinha é bom. Agora estás a brincar, meu. Que merda foi esta? A arma ficou de lado. Estávamos a ganhar esta merda com um avanço do caralho. Enfim. Acertei num. Foda-se pelas costas. Blut, helft mir verdammt nochmal! Mas as conas não levantam, o gajo está a perder tickets como ao caralho, meu. Foda-se. Levantar. Foda-se. Não se liam nada. E estão aqui moés. Foda-se. Já me deu. Aguenta. Está aqui um ao pé de mim. Está quase morto, já foi. Rápido, estou quase a morrer. Calma, estou a chegar. Se eu não te ia parar para matar, fez-se antes. Como? Se eu não matei ninguém. Brutal. Os gajos estão aqui ao meu lado. Sim, eu vi-te a parar. Sabes que eu vejo o quando estás. Coisa, não é? Eu vi-te a parar para tentares matar um gajo. Através do fumo, meu. Como é que ele me está a ver, caralho? Caralho! Ah, tu queres, tu também. Só birrinhas. Volta lá para trás, a você vai ser do que esse, que é para eu ir trocar aqui as coisas. Posso trocar isso dentro do jogo? Mas eu quero aplicar as coisas nas armas também. Agora não deu para tirar o squad, foda-se.
tu voltaste para trás. Fiz quit e esta merda não disse para fazer quit com a equipa. Com a squad. Eu já tinha dito isso. Já vos mandei invite, caralho. Nada. Já assiste ao menos dessa merda? Já. Usa essa merda então. A casa vem, já vem. Já fizeste? Com as piada. Eu tenho a tecla. Carai, eu não te perguntei se achava piada ou não achava piada. Bem, eu carrego na tecla L e não aparece nada. Não há. Mete caso bloco. Olha, vou arrancar. A cena do Vibe tem que estar assim, não é? Ativado, não é? O que é que achas? Thank you.
Estás a entrar? Estou. É só para confirmar. O Zulu não entrou? Não sei. Estou a ver se não. Estás a ver? Tu estás com a cena? Miller. Tu estás com a cena do som ativado num jogo, mas eu não estou, o menu aparece. Porquê? Sei lá, tens que selecionar isso bem. Está bem selecionado. A cena do VoIP está ativa. Good work. We'll take an objective, Charlie. Vamos ver. Tens a squad aberta? Eu tenho. Pelo menos tinha. Só para amigos, usa slap esta merda, sempre a mudar. Alderavel. Já que eu chamo João Paulo. Ai, bolas. Foda-se, já morri, meu. Escondido atrás de uma rocha, num calhau. Uma rocha é um calhau. Caralho, é só enemy hits. Aquele cara já acho que não entrou. Ah, não. Temos que ir para trás. Hã? Não percebi. Tô prima. Estou em uma data de gajo à frente. Cortei num 74, Tito. Foda-se. Acerto. Levanta-me, caralho. Estou ao teu lado. Isso. Então estava lá uma data deles ao pé de ti. Estava uma data deles e tu feito par vais-vos parar. Se é para morrer ao mesmo tempo, tentas levantar, caralho. Foda-se. É uma ganância que tu tens e querer matar, é. Foda-se. Nem fotos, nem deixas foder. Acende. Opa, foda-se! Conas, meu! Bloqueia caminho às pessoas! Uma árvore afundadora. Foda-se!
é que ele está, caralho? Está na vala. À tua frente. É muito a vir, foda-se. Muito mesmo. Está fodido. É, não me digas que vamos morrer nesta vala com o Miller. Vou mandar fumo para cobrir. Anda, anda, anda. Foda-se, meu, as rocas não fodem nada, meu. Está dentro da casa. Foda-se, 59 dito. Ah, está morto. Porquê é que não fechas as portas, meu? Para fechar a janela também. Oi? É, meu, pela parede, tá certo. Tá certo. Disparo pela parede, não dou it. Mas o gajo dispara pela parede e mata-me. The next. Vou buscar o meu canhão, que isto não está a dar. Se foda ao médico. Pela direita, o máximo possível pela direita. Ah, vou morrer outra vez na vala comum. Foda-se, vai-te a foder, meu. Pronto, deixa de estar. Vai pelo sítio onde estavas a ir. Sura. Onde que eu não vejo? Onde está o fumo? Isso continua a distraí-los. Está down. Continua a distrair. Dois atrás, um, dois atrás de ti. Ah, não deu. Foda-se. E ainda não matei nenhum. Eu resultei ainda em kill. Foda-se, como é que é possível? Sai desse servidor. Eu vou fazer uma parte nova.
Tá lá, diz-me lá como é que tens a tua cena do Vipe. É que tu achas estranho, meu. É que nem sequer está ativado nem nada. Espera aí, deixa-me lá sair aqui, ainda não se está a acabar de sair. Mesma merda que tu, por isso não sei o que fizeste. Espera aí. Ou não tens isso na tecla certa? Então, olha, eu vou às opções, depois vou áudio, e na cena do áudio tenho VoIP, tens não e sim, está o branco em cima do sim, certo? Não, não sei que nada, diga certo? Mais nada. Só contigo é que está esses problemas escritos e imaginários e problemáticos e coisas. Teclas VoIP, teclas no teclado, eu meti a tecla U. Mas isto deve ser ativo alguma tecla, Miller? Claro. Qual? Ai, o senhor, é uma que tu queres, caralho. Sim, mas eu carrego na tecla 1 e não aparece nada. A tecla 1 é de uma arma. Eu estou a dizer Foda-se. Mete cá esse blog. Foda-se. Olha, o Zul não entrou, já entrou. Já. Ele está sem micro. Ei, não quero me empurrar mais um bocadinho? Oi? Está a funcionar? Ah, sim, senhora. Olha, vai o micro. Todo fodido. Se foda. Se falhar. Pois, nós começamos aos berros. Nós estamos com. Ora. Caralho! Foda-se. Jesus. Está ao meu lado, meu. Faz revive, cabrão. Foda-se. Eu não acredito, meu. 6 gajos à minha volta, nenhum fez revive. Por isso é que ele não estava. Ah, mas tu depois falas com ele sobre isso. Tá bem. Ai, caralho. Eles andem aí. Ao pé de mim. Foda-se. Ah, oh, filha da puta, vinha do outro. Ah, ué, é. Estava a ver, é. Fodido. É tu a nascer? A nascer ou andas a ver através da merda da tecla, caralho? Não é nada, caralho. Tu andas a ver a merda da tecla, caralho. Foda-te o focinho. Há um bocado perdemos conta da merda da tecla. Olha que é uma merda da tecla. O Zulu até te comprou um teclado novo só por causa da merda da tecla, meu. Mas foda-se. Olha cá a tecla. Agora aprenderam a jogar com esta arma com a VGO, caralho. Foda-se. VGO ou VGA? Nível 10. VGA com nível 10 na máquina. Ui! Double kill!
Ah, senhora! Foda-se, o gajo ao teu lado. Aponta para mim em vez de ser para ti. Sabes que eu estou morto, não sei onde é que estás a ver essa situação de ele ter apontado para mim. Olha, temos o Bobo Construtor. Tenho que ganhar pontos no médico, não tenho uma arma em condições, foda-se. Preciso de vida. Vida! Já tem, cara. Está tudo aí, homem! Tá lá, mais vida! É que é um bocado, mandava-te as seringas também. Já foi. Caralho, os gajos saltam, parecem cavalinhos. Caralho. Este mapa é fodido. Está quieto, meu. Estás a denunciar a posição. Foda-se. Posição do caralho. É, sabes que aparece no minimapa mal disparas, não é? A parte não olha para o minimapa, mas há otários que olham. Tu, por exemplo, olhas, não? Pois, por isso é que eu mato mais do que tu. Olha aí, ó, porquinho. Ele faz um bem. Olha, vais morrer, Miller. Está aqui um. Ai, é, mas sério. Sério. O gajo está no chão, leva com tiros nos cornos e não morre. Olha, é hoje ou amanhã? Está boa coisa a levantar. Está boa coisa a levantar. Olha lá ao fundo, está um na rocha. Acho, não sei, mas é daqui, foda-se. Oh, foda-se, eu não estou com a arma que devia estar, ou estou? Tenho que ir a seguir. Foda-se! Oh meu, estás a brincar, dou-lhe headshot e o gajo mata-me na mesma. Headshot. Eu estou a brincar por todos os lados, foda-se. Me roubem a arma, oh Miller. Em vez de me levantares, vais-me roubar a arma. Genial, hein? Estamos a perder. Não sei se estás a ver o filme. Eu não te consegui levantar. É, capaz. É sério, tu és muito mau a mentir, sabes? Eu acho que tu te mexeste e ele... A seringa desviou-te. É. Granada! Caralho. Foda-se, onde é que o gajo vai? Onde é que o gajo está, caralho? Ah, ok, é no cimo. Nas montanhas. Bora, preciso de mais pontos. Preciso de MP4. Essa arma é uma bosta do caraças. Pá, a Stern também não... Epá. A Stern... Estou a ficar maluco com a arma, foda-se. Oh. Olha, eu marquei o ar, não é? Só por causa dos peixes. É da puta! Shotgun no chão. Cabrão. Granada! Foda-se, acerta! Tem um gajo à frente dele e dispara contra mim. Brutal. Eu não me consigo levantar do chão, mal. Podes levantar, Miller. Eu não, estou a levar com tiros. Olha, agora vem com o rocket. Foda-se. Está fodido. Ah, sério, me foda-se. Mas olha, vai um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Olha, estamos a 30, 115.
Foda-se. Como é que é? Não, ninguém está a ir às posições, caralho. Eu marco, ninguém vem, porém. Andas aí de volta da tecla. É, senhor, é. Hã? Oi? Quem disse? Lol, o gajo passou por aquele gajo, meu. Então... Ah, meu, a sério? Outra vez shotgun, é? Onde é que o gajo está para nos atirar de shotgun e matar-me, cara? Isso não está aqui ninguém à volta. Se for a drill, até a headshot faz. Aquela merda tem uma bala de sniper. Foda-se. Arigato. Boa noite. Peraí, calma. Peraí que estou. Tá. Ui, está lá um ao fundo. Está a lagar, é a nossa sorte. Outro. Eu vou ver atrás. Eu fico aqui sossegado no meio. A ganhar os pontos. Por causa disso vou fazer aqui uma paredezinha. Só porque sim. Agora, aí está. Já agora também vou pôr aqui uma caixinha. Filha da ganda puta. Eu nem entendo como é que conseguem matar com a segunda arma do suporte. Porque a primeira chega. É que a segunda, tu não consegues fazer mira, não consegues fazer absolutamente nada com aquela arma. É esquisito, não. Shot, foge, se é, foge, se é, foge, não, foge, se é. Exato, foge da morte. Oh, cavalo, foda-se. As nuvens já ficou assim um bocadinho com menos 17 de vida. Estão os solos, caralho. Ah, tá, mas assim eles não me matam. Antes, vamos dar a volta. Pelas costas deles, vamos fodê-los. Um tá soro, um tá down. Vou chegar a ver. Então, oh. Outro down. Oh, e eu morto. Não sei de onde, mas está-se bem, lá do cara mais velho. Está certo. É isso, amiga. Você me ser é um excelente jogador. Manda um tiro do cara mais velho e mata. Agora não consigo spawnar, meu. Ah, mas isso é aquele bendito bug. Eles devem vir pelo caminho do lado, yeah. Vira. Cerrada, vira. Junta a rampa, yeah, passou por ti. Então, dois junto à rampa. Morri, foda-se. Então, os gajos estão. Bora lá. 9.78, brutal. Vou mandar a nade. Ai, não há. Nevermind. Levanta-te, malandra. Ah, mas foda-se. Deixaste o gajo passar e não o mataste. Tu acreditas que eu estava a dar tiros e o gajo ao aterrar no chão fez uma animação esquisita de ficar com as mãos, a bater com as mãos no chão a amortecer a queda. Deixei-te disparar e eu morri. É estúpido isso. Mas tudo por causa de ti. Andás aí de volta da tecla. Agora, está-me a fazer uma confusão do caralho, meu. Tudo faz confusão, caralho. Tudo faz confusão. E um gajo perto, tudo só fazes confusão.
Muda teclado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, X-O-E, é um gay. Cheira muito a chulé. Oi, oi, oi. Qual é essa arma do suporte que tu tens? Não sei. É a Drill, a M30 Drill. Não, o Miller. Eu não sei. Está foda, caralho. Não me tratas assim que eu fico triste contigo. Estás ouvindo? Estás ouvindo? Estás-me ouvindo? Olha que eu vou aí para te ventas todas. Vá, qual é essa arma que tu tens? Olha que eu sei onde é que tu moras. Oh, com caralho. Não há com caralhos nem nada. Eu partei a cara, não é com caralhos. 30 drill. É MG. MG42 também fiz. Vamos fazer sniping. Com uma shotgun. Mas vamos dizer que arma é essa? Eu não sei! Ah, oh Miller, não sabes? Eu não! Ele nem sabe o que fazer da vida. Pois exatamente, vês como ele sabe, caralho! Fala-se! Caralho! Achei, ué. Caralho. Opa, não me deixe isto, meu. Olha que assim parece um coador. Podes-me dizer que arma é essa que tu tens? Não sei. Foda-se. Flash nem pronto. E faz tirinhos. Faz piu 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 piu. E vez em quando mata. Vou-te roubar a arma. Vou-te roubar a arma, meu. Anda cá, olha a sua coisa, Miller, anda cá. É, tua prima. Deixar que me apanhas. Foder-te. Eu ia-te meter dinamite agora. Ias, não ias? Não era a mesma coisa. Bota para o ar. Isto é para matar. Ui, tantos muitos. Ah! Morreu. Outro morreu. Morri atrás de ti. Ah, foda-se, filha da puta, eram dois. Eu disse que estava atrás de ti. Já foi tarde. Eu tinha um à frente. E agora levantou-se a todos. Levantem-se, meus filhos, e ergam-se. Eu não percebo como é que chegaste bem na relva deitado. Vou levantar aqui o Zulu, peraí. Eu diria que é por causa do teu fato e estares a jogar com a personagem feminina. Para casa. Como tu libertas umas ferro-hormonas muito especiais, eles estão tão longe. Eles veem, está ali uma senhora com um vestido engraçado. E tem uma arma também assim que dá muitos tiros e fotos do canastro. Vou já matá-la. Uf. Onde é que tu morreste? Na aqui gente. É que tu andas? É nosso. Vamos perder esta merda outra vez, ganho. Vocês capturem-me as posições. Ui! Ui!
Oi? Estão aí para... Deixa eu lá, vamos ouvir, caralho. Squad maravilha, vai a caminho. Aqui gajo à frente. Morri ao teu lado. Anda, Nino, levanta-te. Isto é squad das mulheres, já viste? Espetáculo. Mulher do poder. Caralho. Morri ao teu lado. Foda-se, também paras de morrer, caralho. Agora está complicado para te levantar. Deixa eu ver, olha, já meteram um fumo, olha, vês? São amigos. Anda, malandra. Ponte 3. On my way. Squad de maravilha, a caminho. Aí, aí à tua frente um. Vou lhe dar tiro. Down. Ui, vou dar tiros. Morri. Não é se for, é levantar-me, cabrão. Oh, que caralho. Vamos morrer por causa do senhor da tecla outra vez. Epa. Vamos perder isto. Não vales nada. Azul, olha que tens que levantar porque não gás perto de ti, que te fodes, meu. Que fodes. Estás preso, não estás preso. Somos nós, estamos com isso. Vamos-te a ver as botas. Também queremos umas. Siga. Acho que isto é chifa. Foda-se! Foda-se! Foda-se que eles são agressivos! Dá-me vida, caralho, deixa-te merdas! E um ao lado direito, lado direito, direito! Foda-se, dá outro também! Na carrinha, à direita, caminhão. Está quase morto. Morri. Foda-se, não vejo ninguém, cara. Estou escondido. Matei um. Estou escondido. À direita, caralho. Está de caminhão. Está aí, estou a ver. Grenade thrown! Não tenho coisa. É, e não morreu. Foda-se. Ai, conachas. I need a medic! A medic! Ih, vamos perder pra caralho! Olha à frente! Foda-se! Mal dispor uma toma! Fogo! Anda, se vê. Se vê, atrás, anda. Anda, azul. Vamos lá. Já estou, estava com 3 de vida. Bora. Ih, que anda break. Foda-se. Caralho, meu. Eu estava atrás de mim. Atenção. Foda-se. Tá down? Matei com... Oh meu Deus. Matei de shotgun. Ai não. Ah não, tu, afinal estás de homem, caralho. Opa, vai já aqui que desta squad. Esta squad é das mulheres. Que é esta merda? Temos infiltrado, assim é. Fogo. Ou és um rabeta. Se fores um rabeta, estás apto. Faz assim, é. Porquê que não esperas pela malta? Há um à esquerda. Já lhe dei tiros. Vou dar uma nade. Ui. Esquerda, assim, é. Cuidado. Olha o gajo deitado no chão. Foda-se. Que merda, meu. Olha, olha. Ao pé de mim, ao pé de mim. Está aí o gajo. Headshot. Isso. Revive, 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 revive. Foda-se, puta de armas, ó caralho. Ai, o caralho. Cuidado, cuidado, no, à volta do...
Só matei um gajo agora. Foda-se. Ixi, já foi muito. Estou muito orgulhoso de ti. É só ti. É só ti. Não acertas a ninguém. É só ti. Aí mais. Foda-se, está um que traz de mim. É só ti. Não morres, não morres. Ai, não morras, não estás a correr atrás de mim? Não morras. Quatro gajos aqui. É que eu disse assim, ó, oh, amigos, não matem, que aquele fazia para não matarem, com este tal, que eu não posso morrer. Foda-se, estes gajos não partem vidros. O gajo manda uma granada. Pum. Ei, cara, você não vejo nada. Não fui eu. Olha aí as janelas, caralho. Isso é partir tudo, é tudo nosso. Tudo nosso, caralho. Continuam aqui à volta. Foda-se, traz-me. Está tá acampado na casinha pequenina. Por que eu morri? Já te fodo, caralho. Já te fodo. Toma, cabrão. Toma, cabrão. Não morres? Agora não morres com uma neve. Foda-se, matou-me. Sem me estar a ver. Caralho. Leva com dois rockets, fica vivo. Foda-se, espetáculo. Ei! Estão a deitar abaixo das paredes. Foda-se! Morres ou não, caralho? Eu morri. Levantam-me. E ele, o outro também morreu com o rocket meu, nos cornos. Ai, caralho. Ah, e não arrebentou nem a porta, nem nada. Hein? Espetáculo. Tiro perfeito. Sai daí, cabrão. Ui, aqui outro. Grenade. Confusão do caralho que vai para aqui. Enemy down. Cuidado, where? Está no lado da porta. Está atrás de mim, caralho. Miller. Até as... Este resto... What, outro? Levanta-te. Com três gajos à minha volta. Levanta-me. Levanta-me e anda. Diz o outro. Tenho na tua... Na vedação... Está aí três ou quatro gajos em baixo. Foda-se. Toma! Ah, cabrão! Ainda não tinha feito o reload total. Está um mesmo no meio da bandeira. Deixa de ficar aí. Quietinho. Toma! Caralho! Ah, mas viste? Começamos a recuperar qualquer coisa. Curti foi o outro. Ai, tal, vou mandar umas nés lá para cima. Surpresa, pum, rocket no focinho. Já foste. Certeza que andam aqui, gajos. Foda-se pelo barulho. Você é? É. Anda cá atrás, vou te ensinar uma merda. Anda cá, sério, não estou a brincar. Estás a ver a C? Eu símbolo C tem lá uma merdinha vermelha. Quando tem vermelho, significa que está aqui gajo à volta. Eu sei. Foda-se! Aí, aí, atrás de mim, atrás de mim! Estou aqui, mate! Xiii, ainda dizem que eu. Tu sabes tudo, mas depois é sempre a mesma merda. É sempre a mesma merda. Atrás da rocha. Aqui ninguém. Joé! Olha onde eu estou, meu! Sou maior! What? Me fodi! Devias ter partido uma perna, caralho! E parti! Agora vou coxear, olha! Olha aí! Oi! Filha da puta! 39 dito! Com caralho! São rígidos, gays!
Chip, chip, potato chip. Ai não. Vamos ao B, vamos ao B. Anda, azul. Vamos ao B. Sem medo, vamos ao B. Vamos todos com o caralho. Oh, mano. Surprise, motherfucker. Seguir. Não, não, se tá. Vamos ao C. Vamos ao C. Lembre-se, vocês são os cães raivosos, caralho. Neste caso, são duas cadelas raivosas e um panisca raivoso. Bora! A vida, senhor. Oi, oi, oi. À esquerda, ao fundo. Pumba, headshot. Cala-te. Morre de uma vez. E fazer barulhos. Há um à esquerda, ao fundo. Mas vais ver isto ou não, meu? Foda-se. Já morreu? O da esquerda já morreu? Senhor, estou a falar para ti, meu. Senhor, é. Foda-se. Oi, cara. Estás-te a perguntar se tinhas morto o gajo que estava à esquerda, meu? Tem. Vamos ao B, vamos ao B. Capture it. Espera aí. Batum. Batum. E cara, foda-se. Vamos lá. Vamos lá, caralho. Aí. Nem piratas, bora, vamos, vamos. Está quase morto. Está morto, caralho. Dá atrás. Levanta-te. Agora sim, estamos uma squad totalmente de mulheres. Ah, não, era o senhor, afinal. Atrás da parede. Foda-se, puta de armas do caralho. Anda, mulher, levanta-te. Bora. Não fica nenhuma mulher para trás. Foda-se. Quase morto, gajo. Onde é que está o gajo esperando? Está dentro da casa. Ah. Afinal, não. Para de olhar para o amigo, foda-se. Então tens um rabinho tão bom. Ah, dá-se. Matam! Não vales nada. Levantei-te duas vezes e não foste capaz de o matar, não é? Espetáculo! Foda-se, estou a arder, meu! Caralho! Estou a arder! À direita, à direita! Qual delas? Esta, esta, esta! Bota para o ar! Ai, que caralho! Anto ar! Oh. Ei! O Rocket é comigo, não é contigo, amigo! Ih, não consigo ver nada. Ui! Esquerda, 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 esquerda! Matei um! Está lá o outro! Onde é que eles estão? Ah, foda-se! É o que eu digo, as turns é... se for... É, mas sério! Perto! Isso é tão estúpido! A Gina está vivo, meu! Foda-se! Dispara praticamente através da parede e mata-me! Preciso de pontos. Ouvi. Pontinhos, pontinhos, preciso de pontinhos. Filha da puta. Ai, nossa. Foda-se, o claimer do gajo. Sai daqui! Atrás! És gordo! Ai, foda. Então. Ah, ok. Obrigado, senhor. Por usar, deixares-me usar a tua cabeça. Foda-se! Cabrão! Atrás da árvore. Está down um.
Lá, esquerda, esquerda, esquerda. É, meu, eu estou atrás da rocha e o gajo manda um tiro e mata-me. Foda-se. Atrás da rocha, onde eu estou? Consegues? Obrigada. Foda-se, meu. Shot. É já à esquerda? É, mas não morreu. Foda-se, por um bocadinho. Ei, cara. Acho que eles estão zangados. Cabrão, onde é que fui? Estava aqui. Como é que é possível, meu? Foda-se, meu. Vocês não mataram aquele gajo à esquerda? Não. Caralho, pensei que ele já estava morto. Foda-se, o cara é da pistola, não mata, meu. Foda-se. Matei o gajo, já matei. Pois. Já tinha morrido. Tinha a mira em cima do gajo, meu, e não. Deu um único hit. Caralho, vamos a perder outra vez posição. Foda-se, meu. Olha à frente. Yeah, ir para a direita. Down. Bota. Morri. Foda-se, fiz tag ao gajo, meu. Para de gritar, meu. Morre de uma vez, tio. É. Foda-se. Não cagais. É o que eu digo. E uma porta a voar. Isto não faz sentido. Como é que eles andem? Foda-se. Eu vou lá. Cuidado. Forward, capture the objective. Foda-se. Ai, cara, eu. Ei! O quê? Tá certo. Alguém consegue vir aqui? Não, estamos. Já estamos. Mas... eu não entendo. Manda-me uma fraga granada. Um caralho mais velho, do nada. Mas a impressão minha é só nós é que andamos a capturar merdas. Foda-se. Um caralho. Hã? Foda-se, não morre. Mas outro não morre. Foda-se, fiquei preso. Oh, que caralho. Foda-se, sabe que não morrias, caralho. És rijo. Foda-se. 104 de hit. Hã? 104 de hit. Tá certo. Brutal. Quero saber o que é que o resto está a fazer, meu. Foda-se. O resto está farto de capturar merdas. Oh, isso. Anda aqui, gajo. Já morri 21 vezes. Então. Já morri 18. Só ainda matei 6. Foda-se, 8. Eu só matei 25. Estava em B pela ponte.
Espera. Está à tua frente. Sei. E à esquerda. Foda-se, não consigo. Eu não entendo é como é que estou a apontar na cabeça dos gajos e os gajos não morrem. Foda-se. Oh meu, eu... Incrível. Está da esquerda, se é. Bora. Sem medo. Um gajo sair a ver. Yeah, we gotta capture the objective. Foda-se! Messi é Rambo? Foda-se! Pô, não tem ninguém reta, caralho! Ei, foda-se! Que cabrão do caralho, mano! Com aquela machine gun de merda, meu. Mais uma vitória. Ai não. Deixa-me fumar um cigarro. Nas despachas. Eu só faço mais um. Olha, 12 mil e tal pontos, não está mal. Rotterdam. Experimenta esta merda. Esta porra, tu estás no caralho. Good work, we have taken objective Caesar. Soldiers, capture and hold as many objectives as you can. Erobern wir das Ziel dort. Que preço. We now control enough objectives to sway the outcome of this battle. Espera lá. Dá-lhe. Os gajos já estão em medo. Todos. Caramba. Não consigo apanhar alguém. Ui, 60. Foda-se. Merda. Oh, foda-se. Estão aí para ser um... Eu não vi. É, não tens ninguém à tua volta, mas está a ir um gajo para ser. Eu queria ver se eu... Los, verteidigt das Ziel dort! Quiet! Tudo nosso. Ih, confiado gajo está do outro lado. 5 gajos. Eu começo a vazar tudo.
top down. Jesus, coitado. Fixe, já vazou um. Ei, foda-se, está um na ponte. Lado esquerdo da ponte. Tem em cima, no comboio. Foda-se, senta. Merda, putos. Opa, mas vou andar sempre a dar 60 às vezes. Passou tudo? Foda-se, eu morri, não vê? Não vejo acampado, não vê? Cabrão. Se senta. Este aqui a vir é sorrateiro. Aí um macaco. Tá certo. Já qual é a arma? 60. O assalto às as... Cala-te. Como é que eu estava a mandar tis, caralho? Vamos para trás. Vocês estão a jogar? Já. Yeah. Estamos. Mas só estão 4 do outro lado, é melhor irmos para trás. Já. Yeah. Acho que também continua com o sistema de balanceamento de equipas, que é um espetáculo. O loading não acaba, é infinito. Estava a ver. Diz lá qual é a arma que estás a jogar. Oh, tá calado e calado, por amor de Deus. Foda-se. Eu gasto tanto online. É o cabrão. Rotardão. Ai... Tan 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 tan
Mas não estás muito para cantar, né? Estás à espera que te vá meter mais comida, né? Diz que aquela merda tinha lá medicamento. Santa-se puta. Mesmo mapa, fogo. Estou a achar uma estranha, eu não estou a conseguir ativar o som. Ah pá, para que é que queres isso? Granada! Nossa, sério, me mata-me de pistola. A disparar ao lado. Vem aí, tá aí do lado direito, atrás. Foda-se. Não ouves nada com este diz, caralho. Vai-me levar o doido, homem. Estou de sogatão, não estás a matar jeito nenhum, foda-se. Machine gun, um boy, lado esquerdo. LOL, atrás da parede, tá bem, também pode ser. Está a ir um para pá. Tá bem. LOL. Foda-se. Está fodido. Tens que ver que o cabrão não vai me dar revive. Claro. É rodido. Que esparema a todos. Boa noite. Boas. Boas. O patrão. Então, porquê é que não posso fazer spawn em vocês? Ah, isso é a nova moda. Aqui dois à direita. Dois à direita. Foda-se, levam tanto dano. Antes, mata-me lá. Foda-se. A correr bem agora. Abre a porta, não? Ok, enganei-me, não é para aqui. Já estamos a perder. Down. Eu sou soro. Foda-se, meu. Onde é que está o gajo? Onde é que está o gajo? Oh, se eu é. É no gajo, não é no carro, meu. É no gajo, não é no carro, caralho. O carro era tão lindo. Fudeste o carro todo, mesmo matas o gajo. Um gajo até viraste o pescoço ao contrário, meu. Foda-se. Agora vamos para a água. Oh, meu, eu dou-se a ponta para a cabeça, meu. Foda-se. E matou-me ao gosto. Ai, que foder, meu. Peraí, peraí, deixa eu ver se consigo. Manda agora, manda aí. Oi? Quem está a falar baixo? Eu não estava a falar baixo. Faz spawn em mim, faz spawn em mim. Sobre nada. Guarda dos troços, meu, foda-se. E agora, já me ouvi melhor? Ah, agora sim, já parece um homem. Foda-se, agora já tem microfone a homem, caralho. Foda-se, meu. Morres, porquê é que tu não estás comigo, meu? Foda-se. Um, dois, experiência. Tá bom, não mexe mais, não mexe mais, tá bom. Não mexe. Deixa me rir 5 vezes, meu. Foda-se, estás de médico, não estás a dar ajuda nenhuma. Um, dois, experiência. Deixa estar, não mexe! Vamos ouvir. Capture the objective, shellfish!
Foda-se, ainda me conseguiu dar um tiro e deixar-me a 40. Não entendo essas merdas, meu. Foda-se. Aqui outro. Ah, merda, fiquei sem munição. Ah! Que conas. Vai outro. Outro. Comboio. Isso. Agora um revive, se faz favor. Aguenta. Qual é a arma? Só depende se me disseres qual é a arma. Papá, deixa-te merdas, meu. A arma é... que vocês estão a jogar? Oh, padrão, deixa-te lá desta. Foda-se, ócio. A vontade que eu tenho de mandar para o outro lado é enorme, meu. Sério, meu. Foda-se. Estava a levantar, caralho. Estavas a levantar. Depois quase me deixaste morrer. Foda-se. Puta que pariu. Mal desta arma que tem poucas bolas. Foda-se. O que é que vocês estão a jogar? PF. Não acredito. Mas é o 6, não é o 5. Ah. O 6 já saiu. Disseram, o 5 está toda uma merda, nós tínhamos já aqui o 6 preparado, vamos mandar já. Ih, só snipers com caralho. É só snipers do outro lado do rio. Oh, vai pra puta que te pariu, filho de uma grande puta, foda-se. 7 vezes morto, foda-se. Calma, Zul, vou-te levantar. Faz-me reload e não faz-me reload outra vez. Foda-se. Incrível. Oh, precisa a arma, é que queres? A sério, eu mal apareci, meu. Foda-se. Incrível. Ai caralho, foda-se! Conseguiste? Matei. Ok. Vamos falar que estava a entrar a vir mais. Puxa, em cima. Olha, cá fora! Foda-se! Está por baixo de ti, Zul. Tá morto. Consegues cá vir? Então, é que eles estão? Entra a janela. Entrou pela janela 1. Onde eu estava? Ui, caralho, até me assustei, vejo. Levanta! O gajo estava na porta. O outro está na janela, parado. Está a olhar para mim e até me assustei com ele. Diga, patrão. Tem espaço na squad para mim? Tem sim, senhora. Temos. Pode não ter espaço para entrar na servidão, mas isso é outra conversa. Cada coisa ao seu tempo. Eu estou no cu. E é no teu. No meu não deve ser. Eu estou a tomar banho. É. Mamami. Tá quieto! Foda-se! Foda-se, o que é que foi isto, meu Deus? Estás aqui, não o mataste, caralho. Não matei? Tens noção que roubaste-me aquilo, não é? Eu roubo sempre tudo. Ai, o que é que eu fui para o caralho? Estou a disparar no gajo, tu disparas e matas... É. Ai, que foda, filha da puta. Agora 10 vezes morto. Ah, as janelas da merda. Cabrão. Não deves ter amor à vida, ou seja, foda-se. Eu não morri, caralho. Antes, mas perdeste vida. E não foi pouca. Não, patrão, já cá está. Estes gajos estão parados em todo lado, foda-se. Olha o outro a roubar-me quilos. Ai o caralho. E depois. Eu mato muito, pois. O gajo só lhe falta um hit para morrer. Sim, também eu. Acho que morre de vez, foda-se. Ai, eu vou saltar. Ai, Jesus, meu. Onde é que o gajo está, meu? Podem vir a aço, faz favor ou não? Sabes que estão gajos no B, não é? Em vez de estares a jogar sozinho, joga em squad. Foda-se.
Ah, caralho! Foda-se, meu! Dá-me vida, se tiveres. Como estou a ver? Olha, deram um pequeno no meu ouvido. The fuck, tu? Olha, que só foda! Ai! Que até me doeu! Olha, mas assim, é sério, mas porquê que eu não estou no... no C, no... primeiro andar? Mas eu não acertei ninguém. Opa, foda-se, merda voada. Esquece. 50%, está quase. Eu também. Deixa eu ter outra conversa. O morto é atrás de ti. Pau, 63. Ah, fodido, meu. Anda cão. Anda bom. Braço de fora. Não? Bora. Não quer pôr o braço de fora, não põe. Não. Ah, sim, sim, um gajo não perde vida assim, foda-se. Então eu estava-te a dizer, caralho. Estavas a dizer o quê, caralho? Saltas para dentro de água. Sim, mas tu há um bocado não saltas para dentro de água. Perdeste metade da vida. Tu acertou, ele tentou. É. Foda-se. Querias? Um gajo lá em cima. Grande ou pequeno? Oh, mas cabrão! Oh, ai, tanto sangue! Ai, taca o outro! Taca mais um! Taca ao pé de mim! Rápido! Raio! Já aí, com cara, estamos a perder pro Wesma. Jesus, mal saí da porta, caralho! Olha lá, calma! Olha o Bacon! Olha o X-Bacon, está aí, caralho! Atrás de ti, atrás de ti, meu! Ai, que se... agora... Ah, oh, pronto. Era esse sniper que eu estava à procura. Era. Onde é que o gajo? Que ele anda? Os gajos estão acampados em todo lado, meu. Eu nem sei onde é que eles estão. Comboios. Foda-se, meu. Em que zona? Está dentro do comboio, agora saiu. Perto do meu corpo. Ah, spawn em mim, spawn na gente. Está dentro do comboio, perto do meu corpo. Conseguiste matá-lo? Não, mas acho que o outro matou. Não me parece. Está lá outro ao fundo. Vou lá já. Um down. Eu não consegui entrar, meu. Foda-se. O boneco é gordo. Foda-se, nossa. Onde é que tu estás? Ah. Foi. À frente. Ok? Tens que dizer dentro, meu. Não, eu não percebo. Estava outro atrás morto. Foda-se, que cabrão, meu. Deixa. Está lá o outro, está lá o outro. Está o outro. Está no outro, deixa de estar. Vou capturar o C. Foda-se, para que foi isso? Mano, dispensa mandar granadas sem ver ninguém, meu. Foda-se. Não sei qual é a ideia. Vai subir. Cuidado aí, agressão, porque não cheira. Estou a 3 de energia, agora está a subir. Foda-se, porquê? Está certo. Estou preso.
Não tem. Não tem um porto. Puta que pariu. Nasce em mim. Para que é que eu vou nascer em ti se vocês são os três aqui ao pé de mim? A ideia é arrancar-te reparar ticas, não é perdê-los. Foda-se, caralho, mano. Estão dois aqui ao pé de mim. Há um dentro da casa e um cá fora. Atrás de ti, cuidado. Passou um atrás de ti e estava um aqui dentro da casa. Já não está. Foda-se. Caralho. Ih, é só snipers, meu. Foda-se. Nem sei para onde é que me hei de virar, meu. Carrasca de vida. Jerónimo! Cuidado. Já me fodi. Vai ser a primeira vez que vou morrer asfixiado. Ai, com caralho. Caga. Já isola à tua esquerda. Então, meu, eu não vejo ninguém, meu. O gajo estava atrás de mim, meu. Foda-se. Já o matei, mas morri agora. Yeah. Onde é que vocês andam, princesas? Eu não sou líder da squad, porquê? Ah, agora já sou. Tá certo. Entendi. Aqui por trás, aqui por trás, por trás, por trás. Bora. E é para ir aonde? Ao B. Vai por cima que estão a ser snipado. Foda-se! Caralho, eu nunca morro com esta merda à primeira, foda-se. Um curto campão, mas parece que vou ter que fazer igual. Se que vira, olha que um saltou no B. Sniper, cuidado, esquerda. Saltem, girem, façam S's, façam U's, façam A's. Tem um no comboio, mas só cá mais. Foda-se, não morre, meu. Ai, Jesus! Mas esta machine gun é do caralho. Lá atrás, tu é. Traz um. Estava um bocado aqui uma. Foda-se, meu. Está aqui outro. Obrigado, menina. Outro. Foda-se. Nem deixa eu fugir, meu. Não morri. Já passou. Está cá ainda. O pé do CO é. Isso. Revivezinho. Marcha-se, caralho. Levanta-me, levanta-me. Anda que ele está com dores no cu. Levanta. Puses-me estar a falar para o cu, Dragon. Ai, por isso tem que ver. Bota para o ar, caralho. Miller, à tua frente. Vou atrás de ti, Miller. É sério, meu. Aí acertei nas escadas. Quem? Não entrei na água. Acertei nas escadas. Ah, e o gajo acerta, mas eu não acerto o gajo. Pronto, tá bem. Tá bem. Feito. Bota para trás.
puto, não vale a pena, não? Mas vale morrer. Não, eu sei, sim. Ah, pô, grande filha da puta. Puta-se. O gajo acerta-me por uma frincha, mas eu não lhe consigo acertar. É isso que eu não... Tá, mas ele tem uma frincha má que a tua. Tá bem. Olha aqui o suéter. Está vivo, não é, tá, para lá, já está, já está. Gajo na ponte, gajo na ponte. Já estou, eu não sei porque não consigo acertar, mas pronto. Ok, pronto, ok. Pronto. Está no B, gajo, bastantes. Pronto, é assim, não... Dispara, mas... Sim, matou-me logo ao primeiro tiro, foda-se. Com caralho. E está ali um gajo. Olha onde é que o gajo está. Isso, boa, levanta-me, levanta-me. I need a... foda-se, já não vou conseguir, esquece. Isso ainda vai um sniper à frente. Really? O gajo está à beira do carro. Lol, ok. 65 na cabeça, tá. Tá bem. Olha só, Miller, já tenho os pés inchados de andar dentro da... Então, Miller, você não está a poupar a água em casa. Uma coisa, foda-se. Estão... dois gajos em cima mesmo de vocês. Ok, vou ir. À minha direita ou à esquerda? À direita, à direita, está um gajo. E um dentro. Morri a passar. Estão agora a ir para A. Para... Não, para B. Ou isto é C. É C. Tem um gajo ali para aqui. Yeah. Ui, o gajo saltou. Atrás, atrás, como vai atrás? Dragon Next Man. É? O gajo estava ali atrás, mano. Oi? O gajo está. Não voltei. Comboio lá ao fundo, mesmo lá ao fundo. Tá bem. Tá certo. Oh, obrigado. Sim. Estamos a perder o centro. Tá bem. Como é que o gajo. Eu estou no comboio e ele. Chega, devias ter esperado, meu. Estávamos todos mortos. Foda-se. Se o gajo está no, na traseira de comboio, eu estou no lado, eu não sei como é que ele me matou. Porque eu não sei como é que ele sequer fez match shot. Ainda por cima foi headshot, não foi um tiro qualquer. Foda-se. E continua a levar com tiros, meu. Foda-se. Ei, Jesus, meu. Atenção que lá embaixo está um gajo. Aqui um gajo, meu. O gajo foi. Os gajos parecem fazer teleporte ao caralho. Foda-se. Está dentro do comboio. Está dentro do comboio, não sei onde. Passou agora pelo meu corpo. Foda-se, está dentro do comboio, caralho. Tá marcado. Ok, eu dou-lhe tiro, dou-lhe a facada e o outro gajo, através do corpo dele, manda-me um tiro e mata. Tá certo, é lógico. Para, cabrão, para. Estão lá em cima, no comboio. Para, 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 para. Pá, e aquilo que. E... Os gajos estão na barreira. Foda-se, pô, nem já foda-se, levar com essa merda. Ai, Jesus. Nossa Senhora do Gorelo. Assado. Aqui lá para trás.
sério, não acredito nesta merda. Foda-se. 3 no apoio. 2 a 13 e vou para a 3 Miller. Eu já lhe dei com um. Já down. 2 down. Há outro aí. Olha, foda-se. Vem pelas costas. Vou meter a médica para os últimos tickets. Aí agora, foda-se. Havia estar mais tempo. Ei, né, pá. Estão dois em C. Já acabei do sniper, que não ia disparar. Tá... Em que sítio é que está? Estão dois à direita dentro da casa. Foda-se. Puta de arma, caralho. Puta que pariu. Eu não sei, o gajo farta-me sniper, eu não vejo na questa. Foda-se. Oh jovem, larga a carabina e me dê-me uma mãozinha, só chegou, pronto, está ok. Tá, vai te foder, estás aí no cantinho. Não consigo mexer nenhum de vocês, ah, lá. Ainda tá um à direita dentro da casa. Agora estão dois, fez spawn. Seu é, manda aí uma coisinha. Eu não sei, mas estes gajos estão-me a ver. Foda-se. É tudo aí à volta, à vossa volta, ao caralho. Manda, coisinha. Qual é? Coisinha. É. Manda, coisinha. Para mim. Já te mandei, caralho. Dragon. Mais. Não dá. Mais uma. Não dá, caralho. Vistoso. Quatro tickets, já vamos perder. Cento e cinco. Continua à direita, estão quatro lá dentro agora. Estão a fazer spawn um dentro... Ok, blá. É só merda. Para mim foi o último, senão... Mas para mim também que já está tarde. Já bastou ontem, foda-se. Não deu para aquecer, mas tudo bem. Pronto. Tivesses mais cedo. Trabalhar, a fazer pela vida, ao contrário de alguns. É capaz. Olha, sabes uma coisa? Pois é. A vida de alguns é fácil. Mas fazem 8 horinhas de trabalho, chegam a casa para pôr.